dia, galera. Hey, give me where the light is, give me where the bright is. To let be, tell me where to ride. I've been on a low side, I've been on a high side. Bom dia, aqui já são 11 horas. Bom, já acordei já faz um tempo. E basicamente já almocei também. Foi, deu, não sei. Bom, primeiro ignore minha cara, vou tomar banho agora. Bom, vou pegar aqui minha roupa. Nossa, tá lotado de roupa aqui dentro. Nunca imaginei, juro. O que eu vou fazer? Eu acho que eu ainda não falei, né? Eu vou tomar meu banho e hoje eu vou estudar. Então eu vou gravar meio que um study vlog pra vocês de quarentena. Meu primeiro study vlog. Por quê? É a primeira vez que eu tô estudando na quarentena. Não me julguem, tá, galera? Então, hoje é dia 1º de abril e é o primeiro dia de eu estudando na escola. Sim. De eu estudando na escola, não. De eu estudando. Entendeu? Hoje é dia 1º de abril. Então, primeiro. Então, é tipo assim, abriu. Passei o março todinho fazendo nada. Mentira, eu tava fazendo exercícios, outras coisas, né? E agora, em abril, nós vamos começar a estudar. Porque ninguém sabe quando a gente vai voltar, então necessitamos estudar. Talvez eu saia um vídeo de trollagem com minha amiga, 1º de abril. Se eu conseguir editar, eu trago hoje. Bom, agora eu vou tomar meu banho e depois eu falo com vocês. Galera, eu vim estudar aqui na sala porque é mais calminho, sabe? Porque tá todo mundo no quarto, em TV, o meu avô tá ali no computador, então é mais calminho pra mim. Então eu vou estudar aqui. Não é por isso que ele vai ligar a música, não. Só porque eu falei que tava calminho. Mas vamos lá. Então, peguei aqui meu iPad. O que que eu vou fazer? Nesse exato momento, gente, calma aí. Agora eu sou meio de 46, eu já almocei, então já posso começar a estudar. Então o que que eu vou... Eu já mandei todos os PDFs de slide para o meu pro iPad, para poder eu ler, né? E todos os vídeos aulas eu vou assistir por aqui. Meu telefone basicamente vai ser para eu ver algumas coisas depois, mas por enquanto eu vou gravar com ele. Bom, aqui tem tudo, tem o que eu tenho que fazer hoje. Basicamente, o que eu tenho que fazer hoje é pegar os slides, já fiz isso. Aí, pegar os exercícios de química. Isso eu vou fazer só amanhã, porque eu preciso da impressora e minha tia tá usando. Então, é isso. Organizar os horários, isso eu vou fazer agora junto com vocês. E o resto eu vou fazer depois. Então, vamos agora primeiro organizar o meu cronograma de estudos. É, quantas matérias vai ser por dia, quantas horas por dia, e é isso. Porque ninguém sabe quando vai voltar, né? Então... E eu não tô tendo aula online, hein? Eu vou primeiro pegar vou tentar procurar um negócio pra poder apoiar vocês aqui, pra vocês conseguirem me ver. E também vou escutar o áudio pra ver se dá pra escutar, porque essa música tá me atrapalhando. Bom, galera, já ajeitei aqui tudo. Vou pegar umas coisas lá no quarto pra fazer os cronogramas. Então vamos lá. Ai, tô nervosa, meu pai. Bom, eu vou separar, porque eu joguei o caderno do outro lado, eu sou retardada. Basicamente, hoje eu só vou organizar as coisas, eu não vou estudar, não. Tipo, eu vou estudar, mas tipo, não faz sentido, né? Primeiro que eu vou escrever todas as matérias que eu tenho que estudar, né? Bom, galera, já copiei todas as matérias, nós temos... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 matérias. Agora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. E tenho 18 professores. Então, é tipo assim, eu vou ter que dar porque, basicamente, eu vou ter que dar as 8 matérias. Por quê? Gente, eu tenho um problema no nariz. Então, eu estudo o tempo todo. Basicamente, assim, eu vou ter que estudar cada uma dessas matérias, porque basicamente cada um é um assunto diferente, então eu tenho que estudar. Então, eu tenho 2 matérias de geografia, 2 de biologia, 2 de química, 3 de física e 2 de matemática. Essa é só uma matéria. Então é isso. Mas nem todos deixaram slides e nem todos deixaram exercícios. Então eu vou aqui anotar os que deixaram e o que não deixaram, porque o que não deixaram eu vou ter que assistir vídeo aula, entendeu? Então é isso. Basicamente é isso. Bom, galera, aqui. História não deixaram, geografia não deixaram, biologia não deixaram, nenhum dos dois. Química deixou os dois, física deixou nenhum, literatura deixou e não deixou, porque o assunto dele tá no meu caderno todo, então ele é só prosa, ou só romantismo.
Sociologia, filosofia não deixou, sociologia deixou, matemática um deixou e outro não, redação deixou, espanhol não deixou, nem gramática. Então, os que não deixou vai ter vídeo aula. Então, eu vou começar com os que deixaram, entendeu? Então, eu vou escrever meu cronograma começando pelos que deixaram, pra escrevendo. Então, vamos lá. Vamos começar com segunda. Fiz, agora só vou escrever. Não ficou bonito quanto eu pensei por ele. Galera, tá aqui, ó. Já fiz. Agora eu vou fazer assim. Tudo que é exatas eu vou botar de uma cor. Tudo que é humanas de outra. De linguagem outra. E matemática outra. Então é isso. São quatro marquetextos. Não peguei. Eu peguei esse rosa. Peguei esse fio. Buguei tudo. E aí eu penso, ó. Começa menos isso. Hoje é quarta, a gente tem sociologia, redação e química. Porém, é isso. Bom, já organizei meus horários, então agora eu falo. E tudo aquilo que eu tenho que estudar. Basicamente agora eu vou olhar as minhas coisas aqui no coisinho. Bom, filosofia tem, redação tem. Aqui o slide, tá vendo, ó. Então, eu vou aprender sobre o valor de trabalho. Então é isso. É, que tem como eu escrever, fazer alguma coisa. Então eu vou marcar as coisas mais importantes e vou passar depois pro meu caderno. Então aqui no meu caderno de sociologia. E assim, sociologia. Fiz assim, tipo, porque eu tô com preguiça de dar uma lida resumida nisso aqui. Eu vou ler tudo isso, dar uma gripada. Bom, galera, eu tava estudando, lendo e eu gosto de rabiscar, então vocês podem ver que eu rabisquei bastante. E aí eu li já tudo dessa parte aqui e também rabisquei mais. E eu vou fazer agora, eu vou apagar, porque... Então é isso, eu vou ler tudo isso e depois eu falo com vocês, tá, gente? Que eu vou fazer uns coisas, porque isso aqui é um slide já revisado, então eu não preciso ler nada no caderno, graças a Deus. Mas aí eu vou ler, dia hoje, então hoje, agora eu vou estudar redação. E o último assunto que a professora mandou no grupo, no site que ela botou, disso, mostrar pra vocês agora, peraí. Deixa eu falar, gente, ó. Esse é o site não, né? Esse é o slide. E aqui tem o que é a pandemia vezes epidemia. Mostra tudo direitinho, dados estáticos. Aí mostra os casos aqui que ela bota. É Glam Global. Por quê? Porque pode ser o tema da redação esse ano, no Enem. E pode ser o tema da redação dela também, né? Porque é um fato que aconteceu mundialmente. Então, tem vários assuntos aqui que ela botou. Ela botou 30 slides pra gente ler. Então eu vou estudar isso, porque é um assunto que eu quero saber, então eu tô muito ansiosa pra assistir, então eu não ia conseguir. E aí depois eu dou uma conversa com vocês, pra gente estabelecer tudo aqui, entendeu? É nóis. Galera, acabei de entrar aqui no YouTube, porque eu vou assistir vídeo aula, porque é a próxima coisa que eu tenho que estudar é geografia. Bom, de quarta-feira eu tenho que estudar sociologia, eu já estudei sociologia. Tá, a outra era a redação. Eu já estudei. Então, gente, todos os dias eu fiz até um resumo. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ai, meu pai. Tá muito feia a minha letra, gente. Eu tenho que melhorar a minha letra. Basicamente, eu fiz o resumo aqui. Sociologia. E eu vou... Aí, o que eu tenho que estudar? Eu tenho que estudar química. Mas aí, tipo assim, química que eu tenho que botar pra cá é o química de exercícios. E eu tô sem. Então, eu vou estudar geografia, que é pelo... vídeo aula, então eu também tô terminando aqui de fazer de redação, no caso de redação eu tenho que terminar ainda, só que eu não vou fazer muito resumo grande em redação, por quê? Porque já tem um slide ótimo, a professora fez um slide maravilhoso, então é isso. Então agora eu vou assistir um vídeo aula de geografia. Eu preciso primeiro pegar, eu vou decorar a geografia aqui, vou pegar aqui onde está a minha folha de geografia, eu não quero aprender isso aqui, eu estou filosofia. Estou boa, hein? Pronto, então eu vou assistir um vídeo aula. Porque basicamente o que eu copiei desse assunto foi muito pouco, então eu preciso ter uma revoltada, né? Porque faz muito tempo que a gente teve essa aula, então eu preciso voltar pra eu, né, lembrar. Então eu vou assistir esse aqui de 6 minutinhos, tá ótimo. Olá, vestibulando. Então, eu entendi errado. Vou entrar nesse aqui, se é pro sétimo ano, né? Eu vou mostrar aqui pra vocês. Olha, física, aula, formação pro Enem, então deve ser isso. Bom, basicamente é isso que eu vou assistir agora. São 7 minutinhos de vídeo, então dá pra eu assistir, então eu vou assistir isso agora, basicamente. E depois eu vou dar uma lida pra ver se tá alguma coisa batendo, ok? Então é isso, vamos lá.
sequência didática. Não se esqueça que no final da aula, na descrição do vídeo, você tem uma lista de exercícios para praticar o que nós vamos discutir aqui. Tudo bem? Vamos dividir em metros quadrados. Ah, viu só como eu tô bom? Gravei esse número, olha só. Bom, galera, acabei a aula. Agora eu vou copiar esses exercícios aqui no caderno pra eu dar uma lidinha, pra gente dar uma resolvida. Então eu não vou... Pronto, galera. Terminei de copiar aqui tudo já. As 6 questões. Então eu vou fazer essas questões de noite, porque... Tô com o computador na mão. Eu tô estudando desde meio-dia 40, vamos botar, meio-dia 50. E agora são, tipo, quase 2h40 e eu tô cansada. São os textos de sociologia e geografia. Eu não sei se eu assisto mais uma aula. Eu acho que eu não sei se eu assisto porque essa é a aula 1 e tem a aula 2. Aí, ou eu deixo pra assistir a aula 2 de noite, pra continuar, eu não sei se eu fazer, mas deixa eu ver aqui se é o mesmo professor. Então, é isso. Bom, já assisti meu vídeo aula, que era esse. Bom, gente, esse é meu primeiro story vlog da quarentena, então é basicamente um story vlog mais leve. Não é um story vlog pra estudar mesmo. Mas, então, eu vou tentar gravar vários story vlogs aqui pra vocês. Cada dia da semana eu vou tentar gravar um dos story vlogs, um dia lá, tipo assim, são 5 dias, né? Então aí um dia eu vou escolher, tipo assim, uma segunda, uma terça, e vou postando pra vocês e gravando. Então é isso, galera. O story vlog de hoje nós fizemos, eu fiz alguns resumos. Eu assisti uns vídeos aulas, fiz uns slides, e é isso, basicamente é isso que eu fiz. E é isso, gente, basicamente esse study vlog foi mais ou menos mais leve, né, porque também fiz o meu cronograma. Então, basicamente foi mais leve, né, que o meu study vlog de verdade. Então, até o outro study vlog, e é isso, galera. Agora eu vou lanchar, porque basicamente eu lancho às 3 horas, mas acho que vou lanchar mais cedo hoje, não sei. Então é isso, gente. Um beijo. Não esquece de deixar o seu like. Se inscrever aqui no canal. Se você não perder nenhum vídeo, siga no meu Instagram e nas minhas redes sociais. E aí, galera. Beijo.